Fala galera, fala batera! O negócio é o seguinte, tem muita gente me perguntando como eu gravo esses vídeos. Mano, o áudio tá muito legal, o que tá acontecendo, como você grava, os equipamentos também que você tá utilizando. Bom, então vamos lá. Primeiro quero falar que lá no canto que vocês estão vendo ali é o Guga, que ele vai gravar pro canal também. Então vai ser uma parada bem simples, mas com a participação de um amigo, beleza? Bom, vamos por partes. A câmera que eu tô usando pra gravar, por enquanto ela ainda é do Guga, enquanto eu não pago ela. Então, é uma GoPro Hero 4 e o áudio eu tô fazendo, assim como eu tô fazendo com o áudio aqui, eu tô utilizando na gravação tocando, que é uma, na verdade, uma filmadora que o Neto presenteou o canal Zona da Batera. É uma Zoom Q2 HD. Lembrando que essas informações em todos os vídeos estão sempre na descrição. Então é só abrir a descrição que você vai ver. Eu gravo aqui na minha igreja, na Igreja Batista Renovada do Paulistano. E os equipamentos que eu utilizo, vamos lá. Essa bateria é uma PDP Concept Maple. A PDP é meio que uma segunda linha da DW. Então eu utilizo essa bateria aqui. Configuração, você já sabe, três tons, dois surdos. E aí eu uso também as baquetas do Batera Clube mesmo, baquetas do Batera Clube. Essas baquetas são feitas pela Liverpool. Eu utilizo 5A e 5B, por enquanto, né? Daqui a pouco eu vou mudar de vez para 5B. Os pratos, sempre Anatolian, beleza? Então a configuração eu tenho um hi-hat de 14 polegadas, Ultimate, tudo B20 turco. Então hi-hat de 14, Ultimate. Aí eu tenho um crash de 17, também Ultimate. Um splash de 8, também Ultimate, é uma série que eu gosto muito. Aí o ride é um Diamond Ice Power de 21, beleza? Aí aqui eu tenho um xodózinho, eu gosto demais desse prato, tem muito som. Pra tocar essa parada assim de worship, ele é bem grave, tem um som muito gostoso, é muito confortável de tocar. É um JC Honey, beleza? Então Anatolian JC Honey de 18. Eu tenho um Stax aqui também, que é todo quebrado. Mas isso aqui era do Guga, ele me presenteou. E é isso aí. As peles. Peles ataque, beleza? Ataque Drum Hits. Todas as peles são ataque, todas. Acho que só no primeiro vídeo que eu gravei, que eram as peles originais da bateria, da PDP. Mas depois eu mudei. A pele do Bumbo eu cheguei até a fazer um unboxing no canal, que é uma Remo Power Stroke 3 Clear, se não me engano, com Black Dolt. Tudo isso aqui que vocês estão vendo de pele, de baqueta, foi tudo adquirido no Batera Clube com cupom de desconto do canal. Tá aparecendo aqui o cupom de desconto se você quiser utilizar para comprar. Qualquer compra que você fizer, seja um feltro, uma chave de afinação, uma bateria inteira, você vai ter desconto na sua compra, beleza? Rapaziada, então basicamente é isso. Então como que funciona a gravação? Muito simples, eu coloco a GoPro aqui no tripé, nesse ângulo que vocês estão vendo. Tá vendo aquela cadeirinha ali, ó, marrom? Muito bem, eu coloco esse gravador ali. Eu dou play aqui na GoPro, coloco o fone, coloco no meu celular, dou play na música e toco. Aí tem muita gente que me fala, Everton, onde você tá conseguindo esses play-alongs? Rapaziada, de verdade, não é caô. Não são play-alongs. Eu não tô usando nenhum aplicativo, nenhum programa, não tô mixando nem nada. Eu pego a música original mesmo, eu gravo em cima dela, da música com bateria gravada. Depois, na hora da edição, eu abaixo um pouco o volume da música original e deixo um pouco o som da bateria sobressair. Só isso. Tanto na música da Shirley Carvalhais, da Daniele Cristina, foi a mesma coisa. O que muda é que às vezes a gente quer, tipo, aplicar algumas coisas na música e isso fica fora do que a música tá na original, fica fora do que a música está pedindo. Então vai ficar muito mais evidente a música gravada. Eu, particularmente, gosto de tocar na onda da música original. Por isso que fica quase que imperceptível você notar que tem uma bateria ali nessa track, entendeu? Mas não é play along. Não acredito que eu vou gravar alguma música que seja play along. Acho muito difícil, só música antiga que eu gosto de gravar. Mas enfim, é isso. Música original, toco por cima mesmo, depois eu abaixo o volume e tá tudo certo. Beleza? Bom, basicamente é isso. Espero que eu tenha respondido todas as perguntas de vocês. Tive que fazer um vídeo para explicar. Mas se vocês tiverem mais alguma dúvida, deixa nos comentários que eu vou respondendo e a gente vai conversando, beleza? Muito obrigado por ter assistido até aqui e até o próximo vídeo.